Helena, sonhei com você essa noite. Você era suave, andava pelas ruas de Nova York com uma blusa de seda. Procuro chegar perto, encostar, sentir seu cheiro. Mas quando vejo, você tá em cima de um muro, enroscado no emaranhado de fios elétricos. Olho de novo e vejo que sou eu que tô em cima do muro. Eu mexo nos fios, buscando tomar um choque. E caio do muro bem alto e morro. Nossa mãe sempre me disse que eu podia morar em qualquer lugar do mundo, menos em Nova York. Que eu podia escolher qualquer profissão, menos ser atriz. No dia 4 de setembro de 2003, eu me matriculei no curso de teatro da Columbia University. Queriam que eu te esquecesse, Helena. Mas eu volto para Nova York na esperança de te encontrar nas ruas. Trago comigo tudo que você deixou no Brasil. Seus vídeos, fotos, diários e as cartas em fita cassete. Porque você sempre teve vergonha da sua letra e preferia gravar suas impressões dos seus dias aqui para mandar pra gente. Hoje eu ando pela cidade ouvindo a sua voz e me vejo tanto nas suas palavras que começo a me perder em você. Pai, Olinda, Ana Petra. Pode começar, tá gravando. 4 de março de 90. Oi de novo. Tô aqui em Nova York. Agora é a primeira semana de março, mas nem parece que eu tô aqui há mais de um mês. Às vezes eu me sinto que nem um índio que vai pra cidade. Tudo tá tão na frente que leva um tempo pra acostumar. É bom, mas leva tempo. Aqui tem que pensar pequeno, ou melhor. Querer bem pequeno. Senão a cidade te engole. 20 de março. Comecei a fazer umas aulas de canto divinas.
Realmente poder cantar ópera é uma coisa que me fascina muito. Tô até aprendendo italiano, alemão, pra poder cantar melhor. A dança tá um tesão também. Pela primeira vez comecei a dançar de verdade, sabe? Não só jazz, moderno, mas butô, flamenco, tudo. Sempre tive preconceito com a aula de atuação. Você vai, eles adoram tudo que você faz. Mas quando eu vi esse professor, o Modic, eu achei ele um diretor mesmo, exigindo muito da gente. Ele até me recomendou pro meu primeiro teste de casting. And how old are you? 20. 20? And how tall are you? 5'9 and a half. Okay. You were born in Brazil? I was born in Brazil. Uh-huh. And I've been here almost a year and a half now. What brought you to come to the United States? I was doing theater there since I was 14 years old. And then the possibilities in Brazil are like either you continue doing theater, which, I mean, there are very few productions, or you do soaps. Uh-huh. I was invited to do, I mean, after a while that I was in theater, but I don't even like it. You wanted to do other things besides theater? I wanted to do films. Film, right. And in Brazil, it's like practically almost none, you know, mm-hmm. especially now that the system changed there. The president's like one movie a year and that. Do your parents, are they involved in this business at all? Or? No. My mom is a journalist and sociologist. She has a newspaper there. And my father is a politician. Mm-hmm. He lives in Belo Horizonte. Na verdade, o nosso pai sempre diz que eu e você herdamos esse sonho de fazer cinema da nossa mãe. E no meio das suas fitas de vídeo, eu achei esse filme, que ela nunca me mostrou. É um filme mudo, em que ela interpreta a protagonista, no tempo em que ela ainda sonhava em ser atriz de Hollywood e em beijar o Frank Sinatra. Assim, se sentia mulher. E tentava escapar de um mundo em que se via desadaptada, incompreendida. Filha de uma tradicional família mineira, ela não via um lugar para si, a não ser casada, mulher, society. Um dia, sentada em frente ao espelho da penteadeira do seu quarto, ela faz um desenho. O desenho da sua tristeza. E decide que tem até os 16 anos para encontrar um sentido para a vida. E ela encontra o nosso pai, um brasileiro recém-chegado do país com qual ela sonha, em filmes e músicas. Mas ele volta de Nova York, não como um Sinatra, mas como um Che Guevara, trazendo no bolso os livros de Marx e o desejo de fazer revolução. E da noite pro dia, nossa mãe deixa a escola de freiras, vende sua televisão, seu cabelo e pula para as passeatas. Juntos, eles entram no PCdoB, prontos para serem mandados para a guerrilha do Araguaia. Mas quando os líderes veem a barriga de 6 meses da nossa mãe, eles não deixam eles irem. Quase todos que foram acabaram assassinados pelos militares. Foi você, na barriga da nossa mãe, que o salvou. No meio desse redemoinho, você nasce e cresce clandestina, sem nunca poder contar pra ninguém onde mora. Como será que esse tempo ficou na sua memória, no seu corpo? Yeah.
As primeiras imagens que eu acho de você são de quando você fez 13 anos e ganhou essa câmera de presente. Tá filmando, hein? Ela já olha. Ela já sabe quem é Helena, quem é a Pedra. Olha ela aqui. Foi quando eu nasci, nos anos 80, no tempo da abertura, em que nossa família saía da clandestinidade e parecia entrar no comercial americano dos anos 50. Aí, agora tá uma grande atriz, ó. Impressão social. E você? Começa a dançar. Dançar. Minha mãe me disse que desde os 4 anos você sabia que queria ser atriz. E parece que você sempre dava um jeito de me pôr pra contracenar com você. Não tem jeito de filmar sem você ficar sabendo, gente. Porque você querendo filmar eu. Vem. Sem você perceber. Natural. É, porque quando você percebe, você muda. Muda? Quando tá filmando, muda. Quando tá filmando, você é diferente. Como que eu sou? Mais natural. Então, por favor, Pedro, traga o Dermil. Não tem Dermil. Veja, essa linda menina é minha irmã. Você me mostra a coleção inteira de filmes da Shirley Temple e me treina para ser atriz. Primeiro, você me ensina a cantar. Tira a perna aí um pouquinho, Lin. Puxa um pouquinho a cortina para mim. Você passa as tardes me dirigindo, atuando, criando cenas. Ação! Croquete! Quem é? Dona Valky! Eu lembro de ter visto essa cena em que vocês matavam minha babá Olinda. Tinha muito pesadelo com isso. É só assim, porque em geral eu sempre filmo super improvisado, né? Faz isso, faz aquilo, aí eu não sei pra que lado que vão as pessoas, é sempre em movimento. Música.
Quando você faz 15 anos, nossos pais se separam. E você para de filmar. E sinto que pouco a pouco você começa a se distanciar. Procuro. Você para de brincar de teatro comigo. Para virar atriz de verdade. E com 17 anos, você entra no grupo de teatro Boi Voador, em São Paulo. Pensei que você nem vinha mais. Tivesse fugido com alguma mocinha. Bem, estou adoecida de amor. Põe a mão em mim. Viro água. O amor era isso. Não da lalão. Um sino e seu badaladão. Os outros atores me contam que você ensaiava muito, obsessivamente. Que mesmo quando parecia perfeito, pra você nunca estava bom. Sempre faltava alguma coisa. Mas você não tá satisfeita. Você quer mais. Você disse que ia ser atriz de cinema. E no dia do meu aniversário, você me pegou pela mão. Me levou por essas escadas. Entrou dentro desse quarto. Fechou a porta e disse: você vai fazer 7 anos. Essa é a pior idade que tem. Eu tô indo morar longe e a gente vai ficar um tempo sem se ver. Mas eu vou te dar essa concha. Pra toda vez que você sentir saudade,
você colocá-la assim, no seu ouvido. Eu também vou ter uma. Assim a gente pode se falar. Você coloca a concha no meu ouvido. E eu ouço o mar. Estava certo. 7 anos foi minha pior idade. Você se parece, né? É, você se parece muito, ó. Sim, muito misturado. Você com ela é impressionante. Aí você, o riso, o jeito de franzir a boca. Esta aqui, assim, muito parecida. Que a sua mãozinha é tão pequenininha, cor delicada. Ela tinha uma mão grande, né? Era grande, grossa, assim. Poderosa, eu adorava segurar. Você e sua irmã não se pareciam naquela época. Depois, muitos traços dela apareceram em você. Seus olhos, né? Você tem os olhos muito parecidos. É impressionante, muito marcante. O olho fundo, assim, que nem de pardal. Eu acho que você tem tudo da Helena. Uma coisa incrível. Você tem gênio dela. Você tem a sua fisionomia igual a ela. Você já viu que eu te chamo às vezes de Helena? De abril. Sinto que minha vida tá melhor do que nunca. A primavera tá começando a chegar e parece que a cidade toda fica no seu. Enquanto eu não consigo entrar na universidade, eu tô tentando aprender o máximo possível nesses cursos livres. Passo os dias correndo pela cidade de uma aula pra outra. Mas é ótimo, fazendo exercício de respiração, às vezes até cantando, ninguém nem liga. De maio. A semana passada eu tava num bar e acabei conhecendo Coppola. Ele até me convidou pra assistir os filmagens do Poderoso Chefão 3. Quem sabe eu não consigo uma ponta. Me dá arrepio só de pensar. Você leva suas fotos pra várias produtoras e até consegue fazer alguns testes. Você sai animada dessa entrevista. Mas os dias passam e ninguém te dá notícia. Ninguém te liga de volta. Você liga muitas vezes. Mas te dizem pra esperar. Você não suporta esse tempo. Essa espera. De junho. Tô me vendo no vidro do trem. Nossa, como engordei em 3 dias. Que decadência. Enquanto eu como, tenho vontade de nunca parar. Eu quero mais, eu fico pensando no que pode vir depois. Mas vai acabando, eu vou ficando triste. Acabou.
mas eu vou comer mais. Quero ir até o fim disso, mesmo sabendo que de certa forma não tem fim. Mas daqui a 4 dias eu tô recuperada, totalmente. Aí com mais 7 dias eu emagreço 5 quilos e faço fotos lindas com o Marcelo, pra modelo e atriz. Pronto, é fácil. Agora eu me sinto gorda e vazia. Esse trem demora só pra completar. Queria ter pai, mãe e irmã em casa agora. Será que a minha raiz vai conseguir arrebentar asfaltos, canos e prédios para sobreviver e gerar frutos? Sim. Se minha raiz fosse forte, grande. Mas sinto que minha semente nem chegou a brotar direito ainda. Então, provavelmente em uma cidade, ela, se brotasse, miúdo e doente viveria. Eu ainda tenho 7 anos e você volta. Acreditando que aqui no Brasil sua raiz vai achar mais espaço para crescer. Mas chega uma carta falando que você foi aceita na universidade em Nova York. E a nossa mãe decide que dessa vez vamos nós três, juntas, pra você não ficar tão sozinha. Você entra no avião. E mostrando como funciona tudo. Como que faz voar. Mas num instante, você começa a chorar. Chorar. É o seu ouvido que dói. Me sinto estranha de ver minha irmã tão grande chorando. Você briga com a minha mãe. Tem raiva no seu choro. Um choro forte. Um choro grande. O número do prédio, tudo? Você tem? Você tem certeza que é 76? Eu tenho, mas não tá aqui comigo agora. Não, eu acho que é mais pra cá, mas eu não tenho certeza. Quer entrar por aqui pra ver?
Acho que não era esse quarteirão, não. Acho que é de lá. Ô, mãe. Eu acho que não era esse quarteirão, mas... Porque tinha um outro negócio aqui... Tinha um negócio aqui... De artistas. Era? Deve ser. Então, o dono ficou morando nesse aqui e no de baixo. Alugou pra gente aquele e o outro. E tinha outros moradores no último. Quer tocar a campainha? Ela pede para deixar a mensagem e o phone number. Mas você lembra estar aqui? Yeah. É, tem certeza? Quase absoluta. A minha única dúvida é que eu achava que tinha um prédinho ali na outra esquina, mas pela esquina daqui eu vou saber que é. Olha que linda que tá essa árvore. Olha daqui, de baixo. É muito maravilha. Dos primeiros meses em Nova York. A Olinda já não cuida mais de mim. Eu tenho ódio. Ódio de aprender inglês. Da escola. Da professora que usa saia de oncinha. E do frio. Quando chego em casa, faço dois pequenos rituais. Arranho meus pulsos com uma faca de serrinha até ficar bem vermelho. E ponho um band-aid na testa. Você me vê e me puxa para dentro do banheiro. Sério, você diz. Seja uma boa atriz, Petra. Se você quer chamar atenção, você tem que fazer direito. Ninguém vai acreditar nesse band-aid no meio da testa. Deixa ele um pouco escondido atrás da franja, que fica muito mais convincente. Naquele tempo, eu não acreditava em Deus nem em Papai Noel. Mas acreditava em sereias. Elas me pareciam tão possíveis quanto os cavalos marinhos que eu via no aquário. Você me leva para ver o filme da Pequena Sereia no cinema que fica na esquina de casa. E nesse dia, você volta a brincar comigo de encenar. E a gente volta pra casa cantando. E se sentindo que nem é. Embaixo d'água. Sonhando em trocar de pele. Right from women, sick of swimming, ready to stand. Depois, você lê pra mim a história original. Em que ela sofre pra se tornar mulher. Perde a voz e morre. Como assim ela morre? Eu te pergunto. Me sinto enganada. Peço pra dormir com você. Dessa memória ficou a dança que fizemos juntas. Thank you.
A pequena sereia aceita passar pela dor de uma faca atravessando seu corpo. Sangrando seu corpo para ganhar pernas e assim dançar. De setembro. Minha garganta tá machucada. Sempre teve. Não só por causa dos gelados, vento, frio, tensão, ansiedade. Mas principalmente a consciência do medo. Da falta de amor por mim. Pela minha voz. Talvez eu precise de uma terapia especial para me destraumatizar e tirar esse rolo de fios no peito e na garganta, que antes não me deixava respirar e agora não me deixa falar, nem cantar. Ela me disse que sentiu um vazio enorme aqui. Sentia solitária, sentia falta de amor. Sentia uma solidão muito grande. E ela ficava num quarto e a Petra no outro. Uma tarde, eu levo uma amiga em casa. A primeira amiga que eu fiz depois de meses. Começo a mostrar a nossa casa para ela. A sala, os quartos. Até que chego no seu. Bato na porta e entro com a menina. E você tá toda coberta. Só o rosto pra fora. Seus olhos estão vermelhos. Talvez da cama você tenha falado alguma palavra. Não lembro. Lembro que a gente saiu do quarto e minha amiga, com um olhar angustiado, perguntou o que você tinha. Ela é assim, eu respondi. Ela é assim. Daí eu fiquei um pouco impaciente, falei com ela para ver se fazia um esforço, porque estava fazendo mal para você ver ela assim tão frustrada. Aí na mesma hora ela levantou brava e saiu dizendo que ia se matar. E eu fui agarrando ela pelo corredor, só de camiseta. E ela entrou no elevador e eu fiquei desesperada. Esse corpo tá doente. A vida o fez totalmente doente. Totalmente. Aquele eu descontrolado voltou. E eu ajo como se atuasse. Percebo tudo, como numa tela de cinema. O meu tempo, respiração. Os olhos ficando diferentes. O mundo tá vazio, deserto. Não adianta esperar por ninguém. Você tá só, completamente só. E aí, o que você vai fazer? Eu vou me degradar e escorrer por esse ralo.
agora eu tô entrando dentro dele. Que bom. Nossa mãe passa horas te procurando pelas ruas, desesperada. Até que depois de um tempo você volta. Ela te leva no psiquiatra e você começa a se tratar com lítio. Ela estava sentada na cama, do outro lado, eu sentei, aí que ela falou: arte para mim é tudo, sem a arte. Eu prefiro morrer. Se minha arte, se eu não consigo fazer arte. Melhor morrer. E eu falei, olha, não faz isso. Não é assim. Pra que você foi voltar na aula de teatro? A gente combinou que você não ia voltar por enquanto. Você não ia na aula de teatro. Porque ela ficou mais de um mês sem ir na aula de teatro. Olá, então. Nada tem sentido pra mim. Eu falei, mas ficou se combinando que você não ia na aula de teatro. Por que você voltou lá, se lá te faz sentir mal? Espera. Eu falei, e olha, eu fiquei te esperando até agora. Agora eu tô com tanto sono. Porque eu vou sair às 5 da manhã. Você olha a Petra? Aí ela fez assim. Daí ela deitou na cama e... E eu falei, então tá, eu volto cedo, assim que acabar eu volto, você me espera? Você olha a Pétala? Aí eu fui pro quarto e ela começou a chorar de soluçar. E eu não fui lá. Uns 10 minutos, assim, ela chorou, até ela parou de chorar. Aí às 5 da manhã eu fui lá de novo, só falei... Falei com ela, vou deixar aqui o despertador pra você levar a Petra na escola, tá? E ela só fez assim e continuou dormindo. Você me acorda de manhã. Tá triste. Eu não gosto disso, da sua tristeza. Eu lembro que é o dia do show and tell. Dia que eu tenho que levar alguma coisa pra escola pra mostrar pros outros colegas. Você vai pro seu quarto e volta com um cachorrinho azul de pelúcia. Você explica que ele tem poderes especiais e que quando eu quiser muito alguma coisa, eu só preciso fechar os olhos, fazer um pedido e chacoalhar o cachorrinho, que meu desejo vai se realizar. Quando chega a hora do show and tell, as crianças todas fazem uma roda. E chega a minha vez de explicar do que se trata o cachorrinho azul. Ele chacoalha e tem os olhos tristes. E as crianças perguntam: mas ele não toca música? Ele não faz mais nada? Não. Ele só chacoalha e tem os olhos tristes. Você fica em casa, o dia inteiro em casa, sozinha. Fazendo o quê? Falando com quem? No final do dia, um amigo te liga. Vocês tinham um encontro. Há 20 anos que eu imagino essa pessoa. O que você falou pra ele? O que, que ele fez? This one weekend that we had planned on her coming to see the show I was doing, I called her late in the day. She didn't sound good. So I said, Elena, I'll come and get you
we'll go out for a drink or we'll go for a coffee or whatever it is you like to do. I'll come get you. She was like hysterical over the phone. She says, I don't want you to see me, Michael, like this, and I'm not doing so well. And I said, no, it's okay, Elena, I'll come and get you. It's not a problem. I'll come and get you. Please let me come get you. So I'll jump in a cab and I'll come and I'll get you. And she says, no, Michael, please. I don't want to see you. I feel bad and I feel terrible and I said, I'm coming to get you. So I jumped in a cab with my roommate and rang the bell. She wasn't answering. And then I ran to the corner, had a payphone, and I called her. And I kept calling. The line was busy. And I was so frustrated, so angry. Been out there for like an hour, and I did not know what to do when your mother showed up. Você toma um frasco inteiro de aspirinas e cachaça, senta numa escrivaninha e escreve essa carta. Esse mistério, me sinto escura, no escuro, que nunca vai terminar. Não ouso querer trabalhar em teatro, cinema, dança, canto, porque eu já vivi poucos momentos depois, já não possuía sua luz e não sabia para quê, o que e por que os fazia. E toda a tristeza de sempre tomava conta de mim. E nesse dia todo mundo tinha saído. O rapaz tocou em todos os apartamentos para ver se alguém abria para ele salvar a Elena. Mas ninguém veio. Não tinha ninguém aqui. E eu fiquei pedindo para eles me ajudarem a levar ela rápido e eles não queriam me ajudar. Carregar ela. Preferiam esperar a ambulância. Ai, que mal-estar. Gostaria pelo menos de poder vomitar. Nem isso. Me sinto fraca, covarde e envergonhada perante a vida e todos. Eu quero morrer. Razão? Tantas que seria ridículo mencioná-las. Eu desisto. Desisto porque meu coração tá tão triste que eu sinto achar-me no direito de não perambular por aí com esse corpo que ocupa espaço e esmaga mais o que eu tenho de tão, tão frágil. Tinha um pouco de sangue na parede. Tinha uma seringa e uma faca. Aí tinha uma mesinha no canto com um word processor onde ela tinha ficado escrevendo. E quando a gente entrou, ela estava deitada na cama. Assim, de lá pra cá, assim. No meio da cama, assim. Was not supposed to fight.
Lembro. Lembro. Lembro que ali foi o maior interrogatório. Ficaram me perguntando horas e horas, querendo saber se ela era drogada. Eu falava que não, e eles perguntavam, em vez de atender ela. Demoraram muito. Ela começou, até sentou na cama desmaiada, assim, tossindo. É a hora que ela vomitou, né? Aí eu gritei, eles vieram, foram, levaram ela pra lá, foram limpar o pulmão. Dançando com a lua. Quando eu voltei para casa, vi minha mãe com uma expressão triste, desesperada, que eu nunca tinha visto antes. A Olinda morreu? Eu perguntei. Quando ela me disse que foi você, eu achei tudo muito cruel. E na hora que eu te falei que a Helena tinha morrido, a primeira coisa que você falou foi "It hurts my feelings". Começou a chorar e pediu o seu elefantinho de pelúcia. Aí alguém buscou e você ficou com ele no colo, assim.
Nos dias que se seguiram, minha prima me disse que, se eu quisesse, eu podia continuar falando com você. Que você estaria invisível, mas me escutaria. Faço isso. Falo com você. A culpa é a cabeça pegando fogo. A dor é tão insuportável. O sofrimento físico parece que a única saída é a morte. Nada. Mas como que eu ia deixar você sozinha? Então me passava pela cabeça aquela história: se eu chegasse em casa, encontrasse a Helena morta, aí eu alugava um carro, punha você e ela no carro, sem ninguém saber, jogava no precipício e tudo acabava. Aí eu entendi por que que essas histórias matou a família e suicidou. Mas também isso não era uma solução, porque eu não podia fazer isso com você. Minha filhinha de 7 aninhos. Não podia, não era uma saída. Era só desespero, só desespero dentro da cabeça. Depois que você morre, nossa mãe vira saudade. Sempre com olhar distante, triste. Eu pergunto: o que foi, mãe? Você tá triste? Ela me olha em silêncio, esboça um sorriso e diz: tô pensando na Helena. Eu chego perto, encosto, faço carinho, tudo pra tentar fazer ela sorrir. E a gente repete esse ritual, essa conversa, todo dia, várias vezes por dia. Até que nem preciso mais perguntar. Olho pra ela e sei que ela tá pensando em você. Quase sempre pensando em você. E o nosso pai, quando pergunto sobre você, ele não consegue falar. Ele só olha pra longe, em silêncio. Psychological Report. Petra is a 7-year, 6-month-old girl who was brought for psychological evaluation by her mother. The mother indicated that Petra started saying that she wants to die and has been experiencing nightmares. There's also evidence of depression and feelings of guilt. Petra avoided talking about her sister. Petra is using defenses which suggest obsessive-compulsive tendencies in order to cope with difficult situations. She's likely to continue using these defenses for a while, which permit her to deny any admission of her true depression.
Eu faço 10 anos. E minha mãe e eu vamos passar férias no sítio de uns amigos. Eles têm um carrinho de golfe no terreno. E eu passo os dias brincando de dirigir pra cima e pra baixo. Numa tarde, dando voltas em círculo com o carrinho, eu percebo que você morreu. Pra sempre. E ela não volta mais? E ela não volta mais? Não. Ela tá morta. Ela não volta nunca mais. Volto pra dentro da casa e percebo que a minha mãe pode morrer. E penso que se pensei isso, quer dizer que ela vai mesmo morrer a qualquer momento. Que é um sinal. E que eu devo fazer tudo pra evitar. Começo a fazer promessas constantes. Que eu não vou comer mais sal. Que vou subir todas as escadas do nosso apartamento no 19º andar de joelhos. E que nunca mais vou me olhar no espelho. Pra ela não morrer. Sempre entrava no banheiro de olhos fechados. Depois, como tudo, o medo desapareceu. E você também foi desaparecendo com ele. Até que chega o momento do vestibular. Estudo muito. Mas não sei pra onde vou. Por onde caminho. Na última hora, eu acabo escolhendo o teatro. Mas quando chega a noite, não consigo dormir nem um minuto. Passam-se 3, 5, 7 dias. E não durmo. Começo a sentir que meu cérebro vai estourar, fundir. Que uma peça vai sair do lugar. Trocando de roupa, me escuto falando sozinha. You're pouring your emotions to me. And much. I am an we don't want to drown empty. É quase como se eu não conseguisse sentir. E não vem nada de volta, dá um vazio. Eu me critico muito. Eu me critico. Principalmente sexo sem amor, assim, pra mim é um veneno. Dele eu não me amar. Um ser dentro de mim que me odeia. Essa banheira queria apagar tudo. Dormir pra sempre. Olho no espelho e não vejo nada atrás dos meus olhos. Música.
Eu comecei a querer morrer com 13 anos. Até os 16. Foram 3, 4 anos que eu fiquei. E na primeira crise que eu lembro de ter no quarto, assim, eu fiquei desenhando em frente ao espelho meu rosto. Com lápis azul marinho, roxo, preto. Com muitos vincos, como se eu fosse velha. Velha e trágica. Aí depois, na véspera da Helena morrer, ela estava procurando um pôster que estava num armário. Aí, quando ela achou, eu vi. Que era um pôster de teatro da peça Electra. Era super parecido com esse meu desenho. Lembrei tão bem desse desenho. E ela pregou na parede do quarto nessa noite, quando ela fez essa encenação da morte. Se ela me convence que a vida não vale a pena, eu tenho que morrer junto com ela. Eu tenho medo. Tenho medo do que o tempo vai fazer comigo. Se ela me convence que a vida não vale a pena, eu tenho que morrer junto com ela. Eu tenho medo. Passando qual o filme, meu papel? Milhões passando de vezes, filme, passando filme. Vendo tudo que teria feito qual diferente. Qual meu papel nesse filme? Faço 17. 18 anos. E sinto que com as horas que passam, eu vou chegando mais perto de você. Até que no meu aniversário de 21 anos, minha mãe me olha e me diz: agora você tá mais velha que Helena. O medo de que eu fosse seguir seus passos começou a se desfazer. Mas eu continuei achando que você, Helena, tava dentro de mim. Que era um estar em mim. Deixei de sentir isso ao começar a te buscar. Você foi tomando forma, tomando corpo, renascendo um pouco pra mim. Mas pra morrer de novo. E eu, com muito mais consciência para sentir sua morte dessa vez. Imenso prazer que vem acompanhado da dor. Me afogo em você, em Ofélias. Sendo a nossa morte. Para encontrar ar.
para poder viver. As dores viram água. Viram memória. As memórias vão com o tempo, se desfazem, mas algumas me encontram consolo, só algum alívio
nas pequenas brechas da poesia. Você é a minha memória inconsolável, feita de pedra e de sombra. E é dela que tudo nasce e dança. Especially for me, then it's something.